sempre usa isso. Isso é o símbolo da medicina. Não, essa roupa todinha. Jaleco? Asma? É por um motivo de higiene. É por agora que eu lembrei, pai. A gente, quando a gente terminar esse vídeo, a gente vai atrás do meu. Eles, você tinha me dado a raiva, você perdeu. Sim, mas é por um motivo de higiene. A história do jaleco é até uma história um pouco engraçada. Conta. Os médicos, em si, de um modo geral, eles sempre tiveram um motivo, que um desejo. Eles sempre tiveram um desejo. Um desejo de se diferenciar dos outros profissionais. Para poder uma pessoa olhar e dizer assim, aquele pode ser um enfermeiro, um técnico, um psicólogo, um nutricionista, mas aquele outro ali, ele é médico. Ele sempre teve aquele desejo de dizer assim, eu sou o médico. Aí ele não conseguia falar, porque também a pessoa não pode falar com estranho. Né? Aí ele começou a utilizar jaleco. O jaleco, porque quem usava o jaleco era um médico. Quem não usava o jaleco não era médico. Aí o que aconteceu com o tempo? Os outros profissionais de saúde começaram a usar jaleco. E aí todo mundo usava jaleco e o médico não tinha mais como se diferenciar. Ele usou esse signozinho. Não, esse é o símbolo da medicina. Cada profissional tem uma sua. Ó, o símbolo é esse. Não sei se dá pra ver muito bem, isso. Não. Mas, pai, isso. Aí uma ele vez, foi e criou isso aqui, ó. Criou isso aqui. Essa faixa, quem usava era o médico. E as outras pessoas, para poder se diferenciar, porque quem usava jaleco sem essa faixa não era médico, e com essa faixa era o médico. Aí os outros profissionais, após essa iniciativa do médico, começaram a usar essa faixa também. E aí o médico, mais uma vez, não se diferenciou. Atualmente, eu estou vendo o seguinte, que alguns médicos, eles estão usando uma touca personalizada, diferente dos outros profissionais, que talvez seja um novo modo de se diferenciar, até que os outros profissionais comecem a usar a touca também personalizada. Podemos. É que eu tô pedindo pra vocês gravar outro vídeo. Sim. Gente, mas não se esqueça de deixar o like. Isso. Muito like.